shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. E aí, animatroniczinhos, hoje eu tô gravando, tá sendo raro um react meu. Eu só tô gravando por um motivinho, com comemoração e agradeci todo meu agradecimento pelo que pelos meus primeiros 40 inscritos. Então, esse react é que um amigo meu me mandou, que é Five Nights at Freddy's Sister Location da zoeira. Eu tava achando que era o famoso gay, alguém sabe? O Piratkov, quem não conhece, eu vou deixar o link dele, o canal dele. Ele é um ótimo youtuber, é tudo da zoeira. Se vocês quiserem que eu reaja, é um que eu morri de. Não tem como você não morrer de rir. É mó engraçado. Quem conhece? Óbvio, todo mundo conhece o Ultimate Custom Night. Nath, eu já não cheguei a jogar, mas eu tenho vontade. Então vamos começar o nosso react. Eu tô sem a facecam, câmera, porque o meu outro aplicativo apropriado buga no celular. Então vamos começar. Eu não sei o que vai rolar. Então eu não conheço esse cara. Vamos conhecê-lo agora. Não, eu vou deixar o canal, o link tudo também na descrição. Já começou a festa, gente. Vou até me inscrever. Vamos lá. Peraí, gente. Eu acho que o meu YouTube tá bugando.
É só falar em gravação que o meu YouTube começa a dar trabalho. Não, pô, o YouTube não cabe uma gravação simples de um canal, não? Né? Né, galerinha? E também, eu vou divulgar um pouquinho sobre. No canal. Ó, vou até pausar. No canal, óbvio, que tem. Esse grupo é a Bem-vindo a Freds, que vai ser o nosso novo nome do nosso canal. Bem-vindo a Freds, não gasta lá. Então, Bem-vindo a Freds. Essa é toda vocês, que eu tô com a cada quatro animações. Eu sou a Foxy Girl, óbvio, tá? Pera aí. E no final desse vídeo, ele vai ter um mini-filme. A música vai estar no final do mini-filme. A dica é do rap Five Nights at Freddy's Letals. Inscreve no canal também, se inscreve no meu. Esquecendo de falar, vamos lá? Ai, meu Deus, eu não sei o que que vai ser. Bem-vindos, aqui é mais um vídeo. Vamos lá que eu vou jogar o tão esperado Five Nights System OK, show lá. Eu nunca ouvi falar dele. É a primeira vez que eu tô assistindo. Eu me inscrevi, que óbvio, eu gosto de tanta zoeira no mês de finado, num jogo de terror. Começou, ai meu Deus. Fala aí, pessoal, sejam bem-vindos, aqui é mais um vídeo. Vamos lá que eu vou jogar o Bom, tão esperado eu Five Nights. queria tacar face cam pra demonstrar meu cabelo como ele tá agora. Mas me desculpem, eu não vai dar porque o meu, que nem eu falei, o do recorder ele buga no celular e não vai. E talvez eu vou continuar na tentativa. Quando tiver react, vocês vão ver Night eu. System, ok? Show lá. Oi, vem pra cá. Eu devo ter perdido a minha touca. Eu não consegui achar ela pra pôr. Eu não vou usar o chroma key. Ai, meu Deus, vai começar a festa, gente. Aqui porque eu tô com preguiça. Gente, Continuar, mas eu nem ó, vou ter que comecei. dar uma pausadinha no vídeo, porque o telefone já. Então, Deixa vamos eu baixar o voltar. volume aqui que tá. Pelo jeito, gente, esse canal é muito engraçado, é muito zoeiro. Ah, como vocês quiserem, eu posso estar trazendo jogando ele. Eu posso hackear. Eu, óbvio, não como youtuber que é hacker. Cara, você tá de Pode me sacanagem, né? Você odiarem, escreveu meu nome aqui. porque eu sou hacker. Vocês gostam de mim? Pode começar a me odiar. Vocês, eu hackeio qualquer jogo. O Pirate Cover, ele também tem costume de trazer essa zoeira. Ele tem costume. Peraí, gente, tava bebendo água, nem percebi essa cena. Como vocês podem ver, tem que dar choque no som, sabe? Pra ver se eles Botão estão, vermelho. se eles não se levantou ainda. E eu tenho uma imagem, eu tenho uma boca, a Fontsai Fox ficou coisa na mão, tá querendo atacar, falando. Quem é que o filho da mãe tá te dando choque em mim? Pelo jeito eles não gostam. Bom, a noite eu não sei que noite é essa. Fudeu de vez mesmo, gente. Ah, Jesus Cristo. Ei, eu quero voltar. Tá na cara, gente, que você levanta sempre do das coisinhas da Baby Circus. Isso aí não vai assustar, vai dar um grito. Se vocês fizerem que eu posso estar tratando na F4, eu também me assusto assim. Eu tenho costume de jogar, mas eu levo alguns sustos. Tá, tica. Agora pelo barulho que eu tô aqui no meu quarto. Que é isso? Ah, é pra fechar, é. Pronto, fechei. Gente, eu já tô ficando com ficar com medo desse jogo. Eu sou, por isso que o meu canal é sobre FNAF. Não. Uma dica, não olhe pro olho do bichinho. Fecha, fecha, desgraçado. Fecha essa bosta. Não, não. Mais um filho do mapa. Não, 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 não. Ai, gente, esse canal é muito bom. Não, é.
Negativo. Ok, bom, quem tiver no ponto de ação, galera, é num das partes da pizzaria. Não, da Circus Baby. Eu sei muito bem que der dúvida. Não, é da. Ah, na timeline, não sei, esqueci. É. Pelo jeito não posso correr. Eu tinha o último vírus, né? Tem que hackeá-la. Porque tem parte dos jogos que né, tem que abrir os pontos time pra arrumar. Normalmente o Fred com o Bonibon, os coelhinhos, tá mexendo. Fica quieto, que eu não ouvi o cara aqui. O negócio é stealth. Ah, da. Ah, ponto time Fred, gente. A gente não pode correr, né? Meu Deus do céu, mano, chega nunca, tá? Ah, não. Ah, não, gente, eu tô me enganando. Eu ia arrumar a primeira da pizzaria. Você é a mãe disso aí, velho. Only. Ah, essa vozinha fofa. Eu não posso deixar ele chegar perto de mim, então eu tenho que ficar apertando o espaço pra ele ficar longe, mas... Se eu ficar enrolando aqui, ele chega perto. Filho da puta, velho! Gente, meu YouTube é uma bença. Meu celular que é uma bença. Me deixa escondido. YouTuber, isso acontece isso. Eu não sei se é por causa dele que é. E tá muito. Tu sabe, se ele é forte. A memória dele é. Não sei quanto. Great job. This complete... Pare, não vou usar o que eu tenho em jazz também. Eu faço aula de dança. Celular, só é pra hoje. Cara, que porra é essa? Ai, meu Deus. Meu Deus. Vai dar merda. Ó, gente, vai dar merda, vai dar merda, vai. Ah, tem que. Nossa, gente, essa parte que eu tenho mais medo. Abre o Fun Time Freddy. Que eu vou fazer? Tem que abrir. Ô, tiozinho, você tem que abrir ele. Eu vou morrer. Porque ele tá com defeito na caixa de som. Aqui fudeu. Aqui? Tem que achar o botão. Agora? Fazer, cara. Lascou. Será que eu tenho que voltar? Crap. Será que eu tenho que segurar alguma coisa, burraca? 2000 anos depois, galera. É festa, galera. Ó, gente, eu sei onde fica esse botão, mas não lembro em que lado. Uma das articulações, parece. Acho que é na boca dele. Tá. Eu não lembro. Eu assisto o Pirate Cove, eu já vi ele abrindo. Eu não lembro que parte. Eu assisto esse youtuber aí que eu referi a vocês, ele é um dos bons. Não sei mais o que tem que fazer aqui. Tô aqui faz um tempinho já, rapaz. Bom, o pessoal vai ficar por aqui, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Dê aquele likezão. E meus próximos vídeos serão aí detonados desse jogo com legenda e tudo mais, tá certo? Pra vocês entenderem da história. Né? Enfim, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado e fiquem até o próximo. Então, o nosso vídeo também tá quase acabando. Então, se vocês quiserem que eu traga esse jogo, pode mandar aí nos comentários. Foxgear, hashtag Foxgear Sister Location. Tá tudo junto. Tudo junto. Hashtag Foxgear Sister Location. Aí, quem mandar vai ganhar o quê? O quê? Meu? Um coraçãozinho. Tá bom? Ó, já que o nosso vídeo tá ficando por aqui, que chato, mas não vai ficar todo. Porque no início desse vídeo vai ter uma musiquinha, óbvio. Uma música super, super triste, que é pra Dead. E que também quero que vocês deixem no comentário suas teorias. E quem quiser participar do grupo do WhatsApp, bem-vindo a Fred, eu vou deixar o link dele. E a teoria é, por que a Toy Chica se apaixona pelo Internet Bonnie? Por quê? Deixa suas teorias aí. Deixa vocês também, se vocês querem que eu traga o Sister Location. Hashtag FoxGirlSisterLocation. E agora,
Oh, nosso vídeo tá copando por aqui. Certo? Ah, e também deixa se o que que vocês acharam desse meu papel de parede do Bonnie. É animal, não é, gente? Eu caprichei também na escolha. Então, o vídeo vai ficar por aqui e vai ter um mini filme que eu fiz. Falou. E o mini filme tá bem da hora, com a música do rap. Falou, gente. Tá bem, sozinho mais ninguém. No prédio sou um novo segurança, ok. Com bonecos nada além, me informei também que da meia-noite às seis eles circulam e vêm. Assustador eu sei, mas eu não recusei. E agora sou refém de um medo que me tem. Parece que eles me veem nas câmeras, não sei. Com medo ligo as luzes e observo pra ver se tá tudo bem. Sinto desespero, não era pra ter medo, pois eles são robôs em formas de brinquedo. Olho pro relógio em todo momento. Se eu não chegar às seis, então prepare o meu enterro. Noites de puro medo e terror. São cinco noites dentro de um lugar assustador. São cinco noites e eu não sei se eu fico vivo hoje. No prédio talvez seja minha última noite. Cinco noites de puro medo e terror. São cinco noites dentro de um lugar assustador. São cinco noites e eu não sei se eu fico vivo hoje. No prédio talvez seja minha última noite. Bill, você também sentiu quando a porta se abriu? Coração a mil, pois você sabe o que viu. Um brinquedo infantil, causando calafrio. Passou no corredor, já era, se não ouviu. Ouviu, não faça nem um pio. Sinto que eu estou vivo aqui apenas por um fio. Na câmera surgiu, depois logo sumiu. Eles estão me procurando e meu medo se atraiu. Não é jogos mortais, mas eles vêm atrás. Cuide o que faz, se bateria não há mais. Vai ser tarde demais, aqui não existe paz. Preso em cinco noites que não acabam mais. De puro medo e terror. São cinco noites dentro de um lugar assustador. São cinco noites e eu não sei se eu fico vivo hoje. No prédio talvez seja minha última noite. Cinco noites de puro medo e terror. São cinco noites dentro de um lugar assustador. São cinco noites e eu não sei se eu fico vivo hoje. No prédio talvez seja minha última noite. Yeah. Player Taos. Cinco noites no prédio. Não sei se eu fico vivo hoje. Talvez seja minha última noite. Se você curtiu.
curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá.